Vamos te ensinar Vamos te ensinar a como fritar milho. É assim. Tio, fala para os inscritos como que a gente pode fritar milho na fogueira. Fala para eles. Primeiro tem que catar madeira na floresta. Depois tem que cortar a madeira bem com cuidado para não se machucar. Depois tem que tocar fogo com óleo e papel higiênico. E depois tocar fogo. E depois só assar o milho. Foi assim que aconteceu! Meu Deus! Eita, galera! Bom, vocês já viram como fazem. Até a próxima!